This is Zoe with People's Dispatch. I'm here in Sao Paulo, Brazil. I'm at an activity where hundreds of members of social movements, of trade unions, of left political parties, and society in general are here gathered to express their support to six members of Brazil's Chamber of Deputies who have been suffering a right-wing attack. Right-wing legislators from the Liberal Party, which is the party of former President Jair Bolsonaro, have attempted to lodge a complaint in the Commission of Ethics and to say that these women, that their mandate should be revoked, that they should be removed from the Chamber of Deputies, and that they've been engaged in attacks on this right-wing party. Hundreds of people have gathered here today to say that this attack on them, this attempt to intimidate these six women, will not go forward. These six women are from the parties PSOL and the Workers' Party, PT, and they've been at the head and at the front of all of the attacks of the right wing right now in Brazil's Congress, where, of course, the right wing has a majority, and they've been attempting to use this space to advance regressive measures such as the time framework on the demarcation of indigenous lands, which was passed in the Chamber of Deputies, and now will confront a very difficult battle in the Senate, and other attacks on indigenous people's rights. And we've also seen, of course, the Commission of Parliamentary Inquiry that was started in the Chamber of Deputies. Some of these deputies have been part of that Commission of Parliamentary Inquiry, attempting to defend the MSC in face of these right-wing attacks. This Commission of Parliamentary Inquiry was created by right-wing legislators to allegedly investigate the source of funds from the MSC, if they've misused funds, and other criminal acts that they're being accused of. All of these acts of intimidation against both the social movements and these left-wing legislators have been widely rejected by society. It's seen as a desperate attempt of the right wing that was defeated in the last elections in October 2022, when Lula defeated a member of the Liberal Party, Jair Bolsonaro. This is seen as an attempt by them to continue to put pressure on social movements, on the base that elected Lula, and of course also on the executive branch. The social movements, since Lula was sworn in, have continued to mobilize, to continue to demand that the executive, that the legislature take the necessary measures to better the situation of the Brazilian people, to advance in agrarian reform, to advance in policies to combat hunger, to advance in the amplification of education. That's exactly what these left-wing legislators who are being attacked by the right wing have been defending, have been pushing for. And of course, they say that's exactly why they're being attacked by the right wing. And it's no surprise that it's six women who have represented this very strong resistance throughout the time of Bolsonaro and now continue to face up to the right wing in Congress. It's a very intense battle. They're currently still facing these right-wing attacks, still facing these investigations, but they say they will continue to defend their mandates, the votes of hundreds of thousands, over a million people who elected them, who put them in the Chamber of Deputies, and have essentially gave them their vote of faith to continue fighting, to continue defending their rights, and to continue fighting for the Brazilian people. Aqueles que armados querem destruir os desarmados. A luta de vocês é uma luta desarmada. É uma luta de quem está com os pobres, com os fracos e com os que estão atingidos e feridos. Se eu puder dizer uma coisa para vocês, pessoal, para cada uma de vocês, não desanimem. Saibam que nós as amamos e nós as protegeremos também. E saibam todos aqueles que assinaram o pedido de cassação de vocês, são os covardes, têm medo das mulheres. Quem tem medo de mulher, bom sujeito não é. Por que que alguns homens têm tanto medo das mulheres? Porque as mulheres falam a verdade, são a origem da vida. E as mulheres que se aliam a eles se mancham também da covardia. Então que vocês tenham muita coragem. A melhor bênção de Deus para todos. Não desanime. Olha só quanta gente está do lado de vocês. E se somar o número de votos do mandato de cada uma, vai dar ainda muito mais gente do que está aqui. E se somar
todos aqueles que no Brasil têm compromisso pela libertação, pela luta libertária, pela emancipação dos pobres, vocês estão com uma multidão que não vai se calar. Força e coragem, sim! Machista e misógino contra 6 mulheres que enfrentaram o genocídio legislado do marco temporal, que enfrentaram a tentativa de assassinato dos povos originários e a tentativa de rasgar a Constituição Federal promovida pela extrema-direita e pela bancada do atraso que se autodenomina o agronegócio, mas na verdade é do latifúndio, da grilagem, da exploração sobre o meio ambiente, a bancada do desmatamento, a bancada da violência contra os povos indígenas. E nesse processo em que eles pegaram apenas as mulheres, porque teve homens que lutaram e enfrentaram junto conosco, fica duas coisas evidentes. Uma tentativa de nos silenciar, é evidente, para tentar diminuir a luta contra o marco temporal que está em curso, porque foi aprovado na Câmara, mas nós ainda temos uma luta no Senado, nós temos uma luta de rua para fazer contra esse retrocesso, mas, sobretudo, a covardia, como falou o padre Júlio Lancelotti, que eu tenho dito, o medo que os fascistas têm da onda imparável da luta das mulheres, que é no Brasil, que é no mundo, e que veio para ficar, apesar deles, por cima deles. Eles sabem que a nossa onda não começou ontem. E elas sabem que a nossa onda não vai terminar. Eles viram a potência da luta das mulheres, que não aceita mais ser subjugada, ser massacrada, ser assediada, ser submetida. As mulheres que se levantaram na Primavera das Mulheres contra lá o golpista Eduardo Cunha. As mulheres que se levantaram contra a extrema-direita no Brasil, quando foi a maior manifestação feminista da nossa história, que foi o Ele Não. As mulheres no México, no Peru, as mulheres argentinas. Nós estamos no Congresso Nacional, mas entendemos que vocês tem um compromisso importante de fazer a sustentação de nosso mandato. Por isso não é uma violência contra as nossas 6 deputadas. É uma violência contra todas as mulheres. Todas as mulheres são violentadas nesse ato do pedido de cassação. E daí a gente reafirma que elas ficam. E que elas ficam, que a gente vai fazer a luta para que caiam daquele espaço que é a casa do povo, todos os misóginos, machistas, racistas que estão lá fazendo política em defesa própria. O que eles não têm ideia é que nós nunca estamos sozinhas. Porém, o que eles não têm ideia é que eles não entendem que nós somos forjada da luta do movimento social, sindical e da juventude. O que eles não sabem é que a gente permeia da periferia das cidades, que a gente é nascida da terra, da mãe terra, dos rios, que a gente é combativa. Não é porque nós estamos querendo ocupar os cargos, porque nós já somos mulheres feministas combativas desde quando se pensava estar na semente da barriga da nossa mamãe. O que eles não sabem é que as nossas mães e as nossas famílias sempre sofreram para poder existir. Que as mulheres sempre existiram e resistiram para poder sobreviver. A gente vê uma escalada de misoginia em todo mundo. A extrema-direita utiliza o machismo e a misoginia como uma arma para tentar podar o que há de mais potente da resistência e da luta. Não nos esqueçamos, foi o voto das mulheres que na hora que no final da disputa eleitoral garantiu a vitória para o presidente Lula. Eles sabem o que eles estão fazendo. Eles estão mirando nas mulheres porque sabem que nós somos uma pedra no sapato, que podemos definir nos momentos cruciais do nosso país disputas e decisões favoráveis para o nosso povo. É por isso que a gente vai seguir de pé, unidas,
movimentos sociais contra